A Estamparia Itupeva tem na linha de produção máquinas leves e pesadas com capacidade entre 15 e 800 toneladas. São prensas capazes de estampar milhares de peças por hora. Mas o que diferencia a Estamparia Itupeva de tantas outras concorrentes vai além da estrutura fabril. Desde a fundação em junho de 1983, a empresa se especializou em fornecer muito mais do que simples produtos. Confiança. Por isso, a cada ano a empresa investe em treinamento e processos de qualidade que resultaram em diversas certificações nacionais e internacionais, credenciando a indústria a fornecer peças com a mais alta precisão para mercados exigentes como o automobilístico. A Estamparia Itupeva é uma das poucas no Brasil a fornecer componentes para airbags. Além de estampar, todas as soldas são feitas aqui. Um projeto desenvolvido em parceria com uma das maiores indústrias mundiais deste item de segurança. A empresa também produz peças especiais para freio automobilístico e para tacógrafos. A empresa tem um setor de projetos para atender indústrias que precisam de apoio para desenvolver os produtos. Na linha de produção, todas as peças passam por um rigoroso controle de qualidade. O processo começa já na chegada da matéria-prima e só termina na expedição. Os técnicos usam máquinas modernas, como esta tridimensional CNC, capaz de fazer medições com alta precisão. A estamparia está preparada para atender todas as exigências do mercado, cumprindo à risca os contratos estabelecidos com cada cliente. Um compromisso que faz parte do desafio de todos os colaboradores. Conheça você também a Estamparia Itupeva, referência na produção de metais estampados.